Pessoal, estamos aqui na Roça de Café, aqui na Bahia, e vou mostrar aqui como é que pega o café, tá bom? Eu sei que tem muitas pessoas daqui que já conhecem como é que pega, né? Mas tem pessoas que moram na cidade aí, nunca viu como é que colhe o café que ele bebe todo dia, tá bom? Aqui é a lona, a gente arma a lona debaixo do pé, viu aqui, Esther? A lona debaixo do pé aqui para não cair o caroço fora. Entendeu? Com a luva na mão. E começa a puxar. Pronto, depois que a gente faz isso aí, sempre coloca na lona. Agora aqui vem bom, ó. Tudo que isso é. Agora aqui, ó. A gente rastela. Pra poder sacar. Vem aqui. Vamos aqui, para poder sacar, tá vendo? Aí deixa limpinho. Valeu, obrigado. Dá um like aí, inscreve no canal, beleza?